Hoje nós vamos conseguir o Gale no Brawl Stars. Isso mesmo, o novo Brawler cromático. Vou dar aquela gemadinha e vou falar pra vocês como vocês vão conseguir ganhar também o Brawl Pass no Brawl Stars. Tudo agora, aqui no canal Bruno Clash. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E galera, é o seguinte, já estamos de volta, já estamos aqui dentro do Brawl Stars. Nova temporada, já tem aqui o Brawl Pass pra vocês. E galera, hoje é um dia muito legal. Por quê? Por quê? Por quê, Bruno Clash? Por quê? Por quê? Porque é o seguinte, mano. Hoje nós vamos liberar o famoso Gale. O Gale no nível 30. Mas, Bruno, falta muito pra você chegar pra ele. Calma, faltam aí 9 níveis. 9 níveis pra chegar lá. Mas eu preciso chegar lá, galera. Eu preciso pegar o Gale. E com isso, eu tenho aí 326 gemitas. E então, vou conseguir liberar ele sim. Vou dar aquela pequena gemadinha e conseguir alcançar o nosso queridíssimo Gale aqui ao vivo com vocês. Bom, e você tá se perguntando aí como eu vou conseguir ganhar o Brawl Pass? O Bruno falou que eu vou ganhar. Calma, é o seguinte, ó. Bom, enquanto eu vou liberando aqui, vou gemando, eu vou falando pra vocês as dicas pra você conseguir o seu Brawl Pass na faixa de graça, tranquilão, de boas. Então vamos lá, a primeira coisa que a gente vai fazer é ir aqui no Brawl Pass e dar aquela pequena gemadita nos níveis, né, nos níveis. Ó, as missões eu já fiz todas, acabei com tudo, já cheguei aqui ao nível 21, né, e agora eu preciso chegar até o Gale. Tá aqui, ó, paradinho, o Gale esperando. Vamos lá então, começar então a famosa gemada. Partiu! Primeiro nível, segundo nível, terceiro nível, quarto nível, quinto nível, tudo 30 gemas aqui pra gente. Sexto, sétimo, olha que beleza, vamos chegando. Então o próximo agora, 29, chegamos. Isso mesmo, acho que acabei com as minhas gemas. Ainda sobrou um pouquinho, né? Sobrou um pouquinho lá, tranquilão. Deixa eu ver como é que tá o Galezão. Tá aqui, olha, eu vou aproveitar e vou até gemar essa última. Vai pegar também a reação do Gale. Vai ser a primeira reação que eu vou ter na minha conta também. Uma coisa que eu até vi no vídeo do Vinho, eu vou deixar aqui na descrição o vídeo do Vinho também, que você clica aqui e ele volta. E pelo menos as recompensas de cima você tem que pegar. Por isso que eu peguei todas as de cima aqui minha, e as de baixo eu deixei. Mas eu acho isso muito errado, cara. É muito errado. Alô, Supercell, alô Brawl Stars, vamos arrumar isso daí, cara. Olha quantas, eu perdi uma mega caixa, duas mega caixas, três mega caixas e acho que três caixas grandes, quatro caixas grandes. Além, é claro, ainda de 50 pontos de poder aqui, mais ouro. Então eu perdi, é, ouro não perde, né? Mas essas caixas poderiam ter vindo sim pontos de poder do Gale. Ó, ainda vou perder mais, ó, porque eu tenho que pegar aqui esse ouro, tenho que pegar ainda aqui essa caixa grande que poderia vir, é, pontos de poder do Gale. E agora aqui não vai vir nada, vai vir só gemas. Só gema não, nem gema, vai vir só moeda agora. Esse aqui é o pior, cara. Esse aqui dá dó, porque ó, a gente pega aqui, já tem, já tá tudo no máximo, o que eu já tenho. Então eu preciso abrir uma caixa ao invés disso, e só vai vir ouro porque eu não tenho o Gale ainda. Isso é muito ruim, Supercell. Alô, Supercell, como o Vinho falou, um ótimo lugar pra tudo, quando você terminar de buscar tudo que você pegou já, vira aqui, ó, junto com esses 46, esses 9, que é o que eu deixei da temporada passada, o que restou aí. Então eles poderiam vir pra cá e você ir abrindo aos poucos, cara. Acho que é uma boa ideia e mataria, resolveria esse problema aí da gente não conseguir abrir o Gale sem usar tudo isso daqui, perder tudo isso daqui, na verdade, pra quem já é maximizado, a galera que joga já há bastante tempo. Bom, vamos parar de conversa e agora sim vamos pegar o nosso Gale no Brawl Stars, mano. Vamos lá então, pegar o Gale agora. Então partiu, olha lá, moleque. Olha lá, moleque, ó, ó. Gale, mano, Brawler cromático, primeiro Brawler cromático do jogo, eu já peguei ele. Gale é do tipo que sabe fazer tudo e não se cansa nunca. Ele ataca com disparos amplos de vento e neve, e seu super empurra os inimigos com uma forte rajada de vento. Olha que bacana, esse é o famoso Gale, mano. Esse é o famoso Gale aqui pra vocês. Vamos pegar também a reação, a nova reação dele. Tá aqui a primeira reação que eu ganho, primeiro emote, né, que eu ganho aqui pra poder usar também. Liberado, tranquilão. Agora sim a gente consegue vir aqui e pegar todas as recompensas desde o nível 1 até o nível 31, se não me engano, é isso? Pra poder ver o que vai acontecer, qual o nível que eu vou deixar o nosso Gale, mano. Bom, antes de fazer isso daí, galera, eu quero falar pra vocês o seguinte. Você aí que não tem um Brawl Pass, você que não tem um Brawl Pass, primeira coisa que você vai fazer é o seguinte. Eu tô fazendo algumas brincadeiras, algumas zoeiras. E é o seguinte, funciona assim. Você vai vir aqui na loja agora, vai... Olha, tem coisas novas aqui, depois eu pego. Mas é o seguinte, você vai vir aqui na loja e vai aqui no fundo, e eu vou até tirar aqui pra poder ensinar pra vocês. Vai aqui no fundo, se não tiver nada, você põe aqui em
inserir código Bruno Clash. Bota inserir e você tá apoiando o Bruno Clash na loja. Se você for comprar qualquer coisa, ah, quero comprar aqui 30 gemas, 7 reais. Quero comprar aqui caixa grande, caixa, ah, quero comprar o skin e tal. Apoie o canal Bruno Clash, você vai ajudar o canal Bruno Clash sem gastar nada mais por isso. E ainda você vai ter chances de ganhar um Brawl Pass. Como, Bruno? É o seguinte, tudo que você for comprar aqui na loja, filme apoiando o canal Bruno Clash, apoie o canal Bruno Clash, compre o que você tem que comprar, vai lá no meu Instagram que tá passando por aqui, o editor vai colocar aqui, manda um stories desse vídeo, marcando o Bruno Clash, marcando o arroba Bruno Clash, tá passando aí também, e eu vou ver esse vídeo, vou dar um RT, vou compartilhar no meu stories, e você vai estar concorrendo aí também com um Brawl Pass, mano. Só que eu vou dar alguns, né? A gente fez agora um sorteio, agora há pouco, sorteio de 60 Brawl Pass, mano. Olha que loucura, todos os youtubers aí da Supercell com código de criador fizemos, e foi uma zoeira danada, 60 Brawl Pass, mano. Mas não, calma, calma, não fica nervoso, você ainda tem chance de ganhar. É só fazer isso que eu falei, apoia aqui na loja, bota aqui o código Bruno Clash, vai lá no Instagram, manda pra mim o vídeo, marca eu, bota no seu stories e você vai estar concorrendo. Eu vou mandar Brawl Pass pra você, mano. Vai ser uma doideira. Bom, agora chegou a hora da gente poder abrir aqui. Ó, deixa eu pegar aqui primeiro o meu. Olha o Gayozão, mano. Meu Deus do céu, esse é o famoso Gayo. Que beleza, mano. Então é o seguinte, a gente vai abrir agora as caixas. Vamos ver o que vai acontecer, qual o nível eu vou deixar ele. Primeira caixa aqui, já vamos abrir. Já vi aqui alguns poderes, alguns pontos de poder do Gayo. Beleza, mais ouro, mais ponto de poder é o que importa pra mim. Ouro não, hein. Ouro não é o que tá valendo pra mim. Geminhas aqui, 10 gemas. Mais uma caixa aqui do ponto de poder do Gayo. Mais uma caixa aqui também. Outra caixa, muito bom. Aqui a gente vai colocando aqui um nível a mais, né. Vai botando um nível maior aqui no nosso Gayo pra ver onde a gente vai chegar até o nível 31. 30 ali é metade do passe, né. Então a gente vai chegar aí pro... Será que a gente chega na metade do Gayo full? Ou não, vai chegar ele totalmente? O que você acha? Aposta aí. Opa, aqui é pra escolher o Brawler, beleza, vamos escolher. Claro, o Gayo, né, mano. Pontos de poder vai pro Gayo, então. Show de bola, show de bola. Vamos lá, mais uma caixa aqui. Esses vários pontos de poder pro Gayo. Vamos abrir tudo aqui no estilo corta giro. E vamos abrindo aqui as caixas pra ver se a gente consegue deixar ele full. Lembrando que eu deixei ainda as caixas lá em cima. Essas daqui, ó, pra abrir também, hein. Agora uma mega caixa vem bastante pontos de poder do Gayo, ó. 225, é muito ponto de poder. Vamos abrir mais caixas aqui, mais pontos de poder pro Gayo. Show de bola, gemas. Mais caixa aqui, caixa grande, caixa comum. Agora mais uma caixa grande. Agora aqui mais 50 pontos de poder pro Gayo. Vamos ver onde a gente chega com ele, cara. Eu quero só ver se a gente consegue deixar ele fortão, né. Será que a gente consegue deixar ele mais forte aí, ou full? Será que chega a deixar full? Não sei não, hein. Ó, acabamos, 31, chegamos no 31 aqui. Deixamos aí no 31. E agora o que a gente vai fazer é abrir as caixas que a gente tem aqui. Vamos abrir aqui as 9 caixas grandes que eu tenho. Primeiro, vamos fazer o seguinte, vamos lá na loja. Ah, deixa eu primeiro, vamos fazer o seguinte, vamos deixar ele no máximo que a gente consegue aqui, só com os 31 níveis que a gente pegou, beleza? Vamos ver onde a gente vai chegar. Subindo aqui de nível e deixamos aqui no nível... Opa, chegou no nível 9! Chegou no nível 9, mano, chegou no nível 9. Ainda bem que eu fiz isso, porque a partir de agora a gente consegue aí buscar os poderes estrela e também o acessório do Gayo. Bora lá então? Aqui na loja então não vale a pena nada pra mim, mais além daquela promoção. Mas eu não vou abrir a promoção ainda não. Eu vou vir aqui na abrir as caixas pendentes e vamos abrir as caixas em busca de acessório e de poder estrela, beleza? Vamos ver se a gente vai... Opa! Chegou, mano! Chegou o acessório! Gayo ativa uma plataforma propulsora que lança aliados e inimigos pelos ares. Usos por partida 3 vezes. Muito legal. Esse, ó, tem uma estratégia... Mano, tem uma estratégia muito legal que vocês vão ver, que eu consegui ver aí. Que, mano, top demais. Vocês vão ver. Bom, vamos em busca agora do poder estrela do Gayo, né? Poder estrela do Gayo, aquele que dá aquela paralisia, aquele stun na galera, é muito bom. E quando você joga ele pra cima de muro, né? Então, vamos em busca dele. Vamos em busca dele. Ó, o duplicador também é muito bom, hein, galera. O duplicador de fichas é bom porque ele acelera aí o alcance do seu passe de batalha, seu Brawl Pass. Vamos lá. Não veio nenhum até agora. Vamos ver se a gente tem sorte aqui melhor nas 46 caixas que a gente tem comum, pra ver se chega algum poder estrela. Será que pega? Não sei, hein. Vamos ver. Partiu ali. Vamos ver como vai ser. Meu Deus do céu. Caraca, mano. Tem muita caixa. Não é possível que não venha um poder estrela, mano. Só tenho isso pra ganhar. É isso e ouro, mano. Só isso. Vamos ver. Vamos lá. Partiu.
Galera, são as duas últimas caixas aqui que a gente tem remanescentes da última temporada. Vamos abrir a primeira. Tá difícil de vir, não veio nenhum poder estrela. Só veio aí o acessório mesmo por enquanto. Por enquanto, e acho que vai ser complicado. Vamos abrir essa aqui e vamos ver o que vai dar. Moedas, não veio nada também. Zeramos aqui as missões, zeramos as recompensas, zeramos o que a gente tinha da última temporada, zeramos tudo aqui. Tá zerado aqui o passe, agora a gente precisa só trabalhar pra poder conseguir mais coisas. Então a gente já tem aqui o acessório. Não ficou ainda com poder estrela, nível 10 ainda, mas a última chance são essas mega caixas aqui que a gente tem. Então vamos tentar ela, vamos ver o que vai dar agora. Então partiu. Vamos lá então, eu comprei já tudo aqui, então agora é a hora. Gemas, 40 gemas, vem no pacote já, 1100 de ouro pra mim, isso aí não tem problema. Agora é a última chance, meus amigos, bora primeira. Vamos lá então, moedas, tem mais um aí, duplicador de fichas. Não queria duplicador de verdade, mas vamos lá, tem mais uma caixa ainda, tem mais uma chance, é a última. E aí se não der, vamos tentar conseguir nas caixas que a gente vai abrindo no Brawl Pass. Então, bora lá, partiu. Mais uma aqui, moedas, e é só. Que triste, que triste. Bom, pra ficar menos triste aí, vamos comprar aqui o pacote de reações. Tem aqui o pacote de reações, contém duas reações comuns e uma reação rara ou épica, pra qualquer brawler desbloqueado de acordo com as probabilidades. E aí tem lá as probabilidades. Vamos ver o que a gente vai conseguir aqui. Temos aí do Brock, do Mortis e do Bo. O do Bo eu achei legal, ele é bacana. Bom, é isso, liberamos aí mais três reações. Topster demais. Ficamos aí com, mano, é muito ouro também. Mas é isso, agora a gente tem que jogar uma partida e ver como funciona o Gale. Então, bora uma partidinha aqui no famoso Combateira. Então, partiu. Vamos lá então, combate, agora é hora. Então vamos ver como vai ser aqui, jogando com o Gale. Primeira vez aqui na versão oficial, né, do jogo. Já joguei na versão do desenvolvedor. Já pegando a primeiro power up ali. Vamos ver, cubinho de poder, tranquilão. Peguei mais um aqui, boa. Deixa eu descer aqui, eu não quero pegar o meu... Ah, ai. Nossa, mano, escapei. Escapei, não queria morrer agora, né? Ó, agora eu dei bastante dano. Vamos lá. Ai, nossa, errei. Vocês viram o que eu fiz? Eu errei, eu errei. Ih, o cara vai morrer ali, hein? O cara vai morrer ali, hein? Vamos ver se a gente consegue tirar dele aqui o robôzão. E dá bom, né? Vamos ver, vamos ver. Já vai ali, o cara vacilou ali. O cara perdeu o robô e ainda acho que deve ter morrido. Morreu, não, matou. Acabou nem morrendo, matou. Ó, ó. Escondi ali, boa. Boa, boa. Joguei pra longe, bati um pouco mais. Tá bom, por enquanto tá bom. Ó, vai sobrar ali, hein? Ó, ó, ó. Vamos jogar ali pra cima de novo. Beleza, levamos, mano. Agora a gente não errou o nosso super, né? Pelo amor de Deus. Mas é isso, pegamos aqui o primeiro lugar no combate. A primeira vez que a gente joga com o Gale. Foi muito legal, gostei aí do Galezão. Top demais, ainda tem muita ficha duplicadora também pra jogar. Mas é isso, primeira impressão com o Gale. Subimos um pouquinho de troféu, ganhamos mais umas fichinhas ali de boas. E é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido demais aí o Gale e o vídeo. E é claro, quer ganhar Brawl Pass? Não vacila não. Já compra apoiando o Bruno Clash na loja e manda no meu Instagram pra você poder participar, beleza? Tamo junto, galera, é nóis, se inscreve no canal, deixa o seu like, um abraço, falou, fui!